Fazer tudo errado pode dar certo. Não era assim que eu me imaginava aos 30. E eu que nem cheguei nos 30 e já tô na merda. E eu que sou professor de inglês, adolescente, vagabundo. Eu recebi uma proposta. Se vocês quiserem, eu posso colocar vocês na jogada. Como é que é esse plano de 300 mil que você bolou? Amanhã, antes das 10 horas, o cofre abre lá na transportadora. Eu tiro o dinheiro, saio da transportadora com o carro forte e vou encontrar o Rodrigo Amaral lá no ponto de encontro. Vamos fazer uma simulação que fica mais fácil pra guardar, tá? Eu sou o Danilo. Tá, então eu sou você. Não, você é você mesmo. O Rodrigo é o Rodrigo. Eu sou o Danilo. Eu me perdi um pouco. Eu sou quem? Vambora. Aí, para. Para descer do carro. Não. Desce do carro. Sim. Sabe que o Batman, ele matava o James Bond? Nossa, matava fácil. O cara é o Batman, ele é o super-herói. Não, ele não é. Ele é um cara normal. Ele é o Bruce Wayne. À noite é que ele se veste de morcego. O James Bond não. O James Bond, ele é James Bond o dia inteiro mesmo. Vocês sabem que nenhum dos dois existe, né? Vocês não tinham direito de me meter no meio disso. Tá difícil conseguir 10 mil, 20 mil, então nem vendendo o corpo. Liga pra ele, já que arma encontra. E se ele não topar? Ele vai topar. Ele é homem, ele vai querer te comer. Que barulho foi esse? Que porra é essa? Danton Mello, Fábio Porchat, Lúcio Mauro Filho, Bruno Mazeu, Gregório Duvivier, Felipe Habib, Natália Lage. Uma comédia de Maurício Farias. Vocês estão ligados que vocês são os babacas, né? Vai que dá certo. O James Bond come mais mulher que o Batman? Por filme, sim. Mas na vida real, o Batman come mais.